O seu Geronço é ruim trabalhar para ele, porque vocês veem, a carne tá cara, o querosene tá caro, né? Todo gênero alimentício tá caro. E o que nós recebemos dele não dá nem para tapar a boca dos filhos. Desse jeito não dá para viver. É que vocês só ficam aqui nesse fim de mundo. Eu já comprei até um carro. Você ganhou muito dinheiro de repente, não pode ser coisa honesta, não. Aí tem embrulhado, hein? Oba! Chegou o maestro da banda. Eu não quero deboche comigo, hein? Você não é o dono da banda? Eu não sou dono de banda nenhuma, menino. O dono da banda é o padre. Não, seu gostoso. Não é deboche, não. Por que vocês, em vez de estar enchendo o caco de pinga e torrando a paciência dos outros, não vão trabalhar? Ah. Trabalhar em quê? Não tem serviço nessa terra? Também você só quer moleza, porque não pega na enxada. Seu Geronço tem milho que não acaba mais para limpar. Eu trabalhar pro seu Geronço? Ficou louco? Se não trabalhar pro Geronço, vai trabalhar para quem? Aqui o porto de areia é dele, a fazenda é dele, a olaria é dele, a mata que estão derrubando é dele, o hotel é dele, vai trabalhar para quem? É, mas eu não sou dele não. Mas também por que ele quer o seu, você não é mulher? Mas que nós estávamos conversando em outras coisas. O seu Geronço é ruim trabalhar para ele, porque vocês veem, a carne tá cara, o querosene tá caro, né? Todo gênero alimentício tá caro. E o que nós recebemos dele não dá nem para tapar a boca dos filhos. Desse jeito não dá para viver. É que vocês só ficam aqui nesse fim de mundo. Eu já comprei até um carro. Você ganhou muito dinheiro de repente, não pode ser coisa honesta, não. Aí tem embrulhado, hein? Eu tô catando lixo para vender. Ai, que moço. Eu posso ser caipira, analfabeto, despreparado, mas trouxa não sou, não. Que negócio é esse de catar lixo para vender? Tem gente que compra. É só juntar papel, ferro velho, lata, garrafa vazia. Compra mesmo. Eu já vi todo mundo comprar garrafa cheia. Agora, comprar garrafa vazia, isso eu nunca vi. Compra vazia para tornar a encher. Mas mudando de assunto, você tem que ir lá pro lixão. Sua vida vai melhorar, não é? A minha melhorou. Eu não sei, eu vou conversar lá com o seu Geronço. Se ele não resolver o assunto, eu vou catar a família e vou pro lixão fazer o quê? Posso levar minhas plantas, gostoso? Não, nós não vai levar tranqueira nenhuma pra cidade. Pra lá, só vai o galo porque nós tá sem relógio. Que bom que você vai com a gente, Líria. Lá deve ser tudo tão estranho. Eu acho bom também, mulher, levar um pouco de comida pronta pra lá, porque nós não sabemos o que vai encontrar, né? O arroz já tá no fogo. Agora, nós tem que esquecer os passados. Vamos pro lixão, vamos trabalhar, você também vai ajudar. E vida nova, gente. O que vocês vieram fazer aqui? Vieram passear? Não, nós viemos aqui pra pedir emprego pro senhor. Que emprego? Aqui ninguém tem patrão, cada um trabalha por sua conta. Será que não dá pra nós ficar uns dias aí na sua casa? É só até a gente arrumar as coisas. Tá bom, então vocês vão trabalhar. Mas não pensem que eu tô indo nessa conversa de saudade, não. Tá bom? É de manhã, vou trabalhar.